Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog. Acabei de fazer aqui os meus 10 minutos milagrosos. Eu já falei com vocês, acho que foi em um outro vlog ou em algum vídeo, assim, de maquiagem, beleza, não sei, sobre os 10 minutos milagrosos, né? A Célia Leite, que é consultora de imagem, sempre fala sobre isso no Instagram dela, da gente tirar 10 minutinhos pra se arrumar. São coisas simples, rápidas, mas que no final fazem toda a diferença. Então eu fiz uma maquiagem muito básica, mas que já, ó, me deixou bem mais acordada, eu me sinto bem mais pronta, bem mais animada pro dia. E eu fiz esse coque aqui com essas trancinhas. Essas tranças eu reaproveitei. Ontem eu fiz aquele rabo baixo, assim, com trança, sabe? E aí eu deixei as tranças, dormi com elas e inventei aqui esse outro penteado com coque. Esse brinco maravilhoso é da loja Joana Joias. Eu tô completamente apaixonada. E é isso. Agora eu vou pra uma missão, assim, que eu tava muito animada e muito empolgada pra fazer isso logo e pra compartilhar com vocês. E temos aqui, assim, pra me ajudar nessa missão, uma design de interiores, sabe? Assim, uma pessoa super da área. Temos aqui, ó, uma profissional que vai me ajudar na decoração. Estudada, sabe? Uma pessoa estudada, estudou por muito tempo, sabe? Essas coisas do design de interiores, da decoração. Gente, a Letícia veio aqui me ajudar. Por quê? Deixa eu explicar primeiramente, né? Nem expliquei. Eu vou mudar o escritório pro quarto onde... Oh, pera. É, eu vou colocar o... Eu vou... Tudo bom? Pra biblioteca. Isso, isso. Eu vou fazer o meu escritório agora onde era a biblioteca, que eu falava que ia ser o futuro quarto do bebê. Mas aí, o meu... Nossa, tá de... Onde era o escritório vai ser o futuro quarto do bebê. Depois eu explico mais porque que eu decidi fazer essa troca, depois eu falo mais. Mas é isso que a gente vai fazer agora, né? O Gabriel ontem já trouxe os móveis pra cá, os móveis mais pesados, e agora a gente vai fazer realmente, assim, organizar, né? Porque ontem eu tava olhando e não tava gostando. Eu falei, Letícia, pelo amor de Deus, me ajuda. Ela me mandou mensagem, socorro, eu te imploro. Gente, aí pensa eu, abri o WhatsApp toda nervosa. Achou que era alguma coisa importante. Eu falei, eu te imploro, por favor, vai me ajudar. Porque, gente, eu não sou muito boa com essas coisas. Tá, a Letícia vai me ajudar e vai ficar ótimo, vamos lá. Não ficou bom. A ideia não foi minha, só foi pra... minha. Aí, tá vendo, gente? Eu não sei da ideia. Quando eu dou uma ideia, ficou nada a ver, não prestou. E você coloca aqui em cima da mesa? Só? Em cima da mesa? Sim, experimentei. Ai, Lê, parece que ficou legal, né? Diferença. Nossa. Eu achei gente. Deitada. Nossa, não dá nem pra entender. Gente, aquela hora que minha irmã tava arrumando aqui, ó, era essa extensão aqui, ó. A gente pegou essa tomada aqui, puxou uma extensão e a gente escondeu essa extensão aqui, ó, atrás dessa prateleira aqui. Aí a extensão passa ali, vem aqui, fica escondidinha ali também. E a extensão fica aqui. Aí a gente conectou a luminária bem aqui, ó. Era isso que minha irmã tava arrumando. Ela tava colando com fita ali atrás. Aí, agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como ficou. Eu vou mostrar mais ou menos porque, assim, ainda não tá 100% pronto. Agora eu quero ajeitar direito os livros, a decoração aqui da prateleira. E aí depois, quando tiver tudo 100% mesmo, né? Quando eu falar, não, é isso, eu posso gravar um tour aqui pra vocês, né? Mostrando tintim por tintim todos os detalhes aí do meu novo escritório. Mas, basicamente, ó, o que que a gente fez? Mudamos a posição aqui do tapete. Ai, gente, tá muito aconchegante. Entra a luz ali da sacada, tá muito bom. Aí colocamos o sofá aqui, essa mesinha aqui. Gente, olha só como vai ficar um cenário lindo pra gravar. Eu posso gravar sentada e pegar aquele fundo, eu posso colocar uma cadeira aqui pra pegar mais o sofá e ali mais no fundo. Posso sentar aqui e usar o fundo branco, enfim. E a iluminação que vem daqui, ó, tá muito boa, gente, vocês não têm noção. Super iluminado. Aí aqui temos esse espelho, o meu puff. Aqui temos a minha mesa de trabalho e aqui ainda tá bem bagunçado, ó, tão vendo? Tem coisa aqui, livro empilhado, enfim. Eu ainda quero ajeitar aqui, reorganizar esses livros, colocar uns elementos aqui que fiquem legais pra fundo de vídeo também, sabe? Então isso daqui depois eu vou reorganizar e eu posso mostrar todos os detalhes num vídeo de tour pra vocês, mas preciso dizer que eu amei. Nossa, tá muito chique, gente! Olha
olha só, esse cenário ficou muito bom. Porque eu nem ajeitei aqui direito ainda. Mas olha, gente. Eu ainda tenho que arrumar aqui na prateleira um lugarzinho pra eu colocar os meus equipamentos. A minha câmera, a bateria. A ideia é deixar as câmeras expostas aqui e guardar as baterias em alguma caixinha decorativa, sabe? Daí vai fazer parte da decoração, mas ao mesmo tempo vai ser o lugar onde eu vou guardar esses equipamentos. E o tripé, eu escondi ele atrás do espelho. Eu acho que vocês nem perceberam, mas o meu tripé tá escondido ali atrás. Então a hora que eu for usar é só eu pegar. Então, deu tudo certo. Depois, como eu falei, eu mostro mais os detalhes. Mas agora, por que eu mudei o escritório, né? Por que eu decidi fazer o escritório aqui e o quarto do bebê lá? Sendo que antes eu tinha falado que ia ser o contrário. Esse cômodo aqui, ele tem uma iluminação natural muito boa. Por exemplo, aqui, ó, eu tô gravando com a luz natural e fica muito bom. Claro que o óculos tá dando reflexo, mas olha só como fica uma luz boa. Então, eu gosto muito da iluminação natural pra fazer foto, pra gravar. E lá no outro cômodo, onde era o meu escritório, eu não tinha luz natural, né? Ele é um cômodo que quem assistiu o tour sabe, né? Pôde perceber. Mas é um cômodo que não entra luz natural. A janela fica bem num beco assim, fechado. Então não entra luz. Aí ficava bem escuro, era aquele negócio bem fechado, não tinha muita ventilação. Confesso pra vocês que eu quase não tava ficando no escritório. Acho que pelos últimos vlogs vocês perceberam. Eu sempre tava trabalhando ali no nosso quarto. Porque, não sei, acho que por causa dos enjoos, assim, eu não queria ficar num espaço fechado. Eu queria ficar num espaço mais arejado. Então eu fui pensando, né? Nossa, será que vale a pena eu continuar com o escritório aqui? Aí eu tava gostando muito de vir pra cá pra usar essa luz natural, pra gravar, enfim. E aí, eu lembro que a primeira vez que a gente veio aqui no apartamento, assim, antes da gente mudar mesmo pra cá, eu lembro que eu e o Gabriel, a gente tinha visto aquele cômodo, onde é o meu escritório. Ele tem uma partezinha, assim, até mais quadradinha, que é onde eu coloco, onde eu deixava o fundo pra gravar vídeos, que a gente sempre falava, nossa, aqui cabe certinho um berço. Então, assim, a gente acabou percebendo, acabou analisando que ali, no outro cômodo, onde tava o meu escritório, vai ficar muito mais aconchegante pra ser o quarto do bebê. O fato de não entrar muita luz, de ser mais fechadinho, vai até ajudar nesse ponto, né? Vai deixar o quarto mais aconchegante. A gente quer colocar umas luzes mais amareladas pra deixar o quarto, assim, bem, sabe? Bem gostosinho, bem aconchegante. Bastante abajur, bastante luz, luzinha amarela. Então a gente vai organizar pra deixar o quartinho desse jeito. E foi isso, assim, basicamente eu fui percebendo que aqui daria mais certo pra ser o meu escritório. Até porque tem aqui essa estante de livros muito linda, que eu acho que fica linda pra usar de fundo de vídeos. E enfim, as coisas foram encaminhando, a gente achou melhor que seria assim. E depois eu mostro mais os detalhes aqui de como ficou tudo pra vocês. E agora, partiu fazer almoço. Almoço feito. Fiz uma galinhada. Gente, primeira vez que eu fiz galinhadas, eu pedi uma ajuda pra minha mãe, assim, mandei pra ela no WhatsApp perguntando como que ela fazia. Foi me dando umas dicas. E eu fui seguindo, assim. Só que não ficou...
Nossa, que delícia. Assim, todo mundo aqui comeu. Eu comi, o Gabriel comeu, a moça que ajuda a gente aqui na limpeza também falou que tava boa, só que ficou muito sem sal. Muito, muito, muito sem sal. Aí a gente até tava colocando um pouquinho de sal assim no prato pra dar uma ajuda. E quase que queimou o fundo também. Começou a queimar, aí eu achei que ia pegar gosto na galinhada, mas não pegou, assim. Ficou de boa. Então, depois, mais pra frente, quando eu aprimorar a galinhada, quando eu souber fazer assim direitinho, quando eu pegar o jeito, eu até posso passar a receita aí pra vocês, tá? Também, assim, eu fiquei sem cozinhar por muito tempo, né? Eu tava enjoando muito. Eu ainda tô um pouquinho, assim, levemente, tá? Com, às vezes, dá um gostinho ruim na boca, ainda vem um vômito ou outro, mas, assim, nada comparado ao que tava antes, assim, tá melhorando mesmo, sabe? Eu percebo que tá passando. Então, agora que eu tô voltando a fazer mais comida, né? A gente tava pedindo muito por delivery. Então, meio que eu perdi um pouco a prática, sabe? Assim, eu tô... Acho que eu perdi um pouco essa questão de, o que tanto de tempero que coloca, sabe? Acho que eu acabei meio que esquecendo. Mas, enfim, aqui agora eu fiz um cappuccino de chocolate, que tá maravilhoso. Pra quem pergunta receita, geralmente cappuccino eu compro pronto, daqueles da Três Corações, que vem no potinho. Esse daqui é o sabor chocolate, muito, muito bom. Depois do almoço, assim, ó, delícia. Eu não tava tomando café, né? Eu comentei com vocês que eu também tinha enjoado de café. Mas agora eu tô voltando, tô conseguindo voltar a tomar. Cappuccino, assim, já acho tranquilo tomar. Hoje cedo eu tomei um pouquinho de café com leite. E aí, assim, tinha mais leite do que café, quase. Mas já tá me dando vontade de novo, sabe, do café. Eu sei que na gravidez não é recomendado tomar café em excesso, obviamente tem que tomar numa quantidade mais reduzida, mas eu não tava tomando, não era nem por isso, era porque realmente eu tava enjoada, né, não tava querendo, mas agora tá voltando à vontade. Vocês sabem que eu sempre fui louca por café, eu amo, e agora tá voltando à vontade. Mas enfim, antes de fazer o cappuccino, eu tava organizando umas coisas aqui no computador, atualizando algumas coisas aqui no Instagram, e falando em Instagram, eu tava aqui justamente postando algumas coisas relacionadas ao curso Instagram de Personalidade, e no momento que vocês vão estar assistindo esse vídeo, vai estar no último dia. Assim, é realmente a última chance, a última chamada pra você adquirir o meu curso Instagram de Personalidade. E se você caiu aqui de paraquedas, não sabe o que é, basicamente o curso Instagram de Personalidade é um curso que tem tudo o que você precisa saber sobre Instagram. São mais de 10 aulas, mais de 10 horas de conteúdo. É, eu lancei esse curso no ano passado, daí a gente fechou as vagas e agora a gente tá abrindo essa nova turma, né? A gente reabriu o curso pra que mais pessoas possam fazer. Então, se você tem interesse, né? Se você quer saber todos os meus segredos, tudo aquilo que me fez chegar até aqui, tudo que me fez alcançar 1 milhão de seguidores de forma orgânica no Instagram, no curso eu conto tudo, tá? Realmente é um conteúdo muito valioso. Vou deixar o link aqui na descrição e, como eu falei, corram, porque é só hoje, é a última chance, é a última chamada. Depois, não adianta chorar. E agora que eu sou mãe, eu posso falar. Depois vocês não vão dizer que eu não avisei. Falando igual mãe, depois não vai falar que eu não avisei, tá? Corre, não deixa pra depois, última chance, última chamada. Ana, como que faz pra comprar? Como que faz pra adquirir? Seguinte, essa é a página de vendas aqui do curso. O link vai estar aqui na descrição. Se você quiser já comprar logo de cara, é só você vir aqui e clicar em quero fazer parte. Mas aqui descendo, né, pra quem ainda tiver dúvidas, tem tudo falando sobre o curso, ó. Todos os detalhes. Abri aqui a plataforma do curso pra dar uns spoilers pra vocês. Pra dar aquele gostinho, sabe? Pra vocês verem tudo que tem dentro do curso. Aqui é a aula de introdução. Todas as aulas têm um material de apoio em PDF pra vocês baixarem e se aprofundarem. Aqui começa o módulo 2, que são as aulas comigo. Aula como ter um feed de personalidade. As aulas são bem detalhadas, ó, 1 hora de duração, com tudo realmente que vocês precisam saber, material de apoio aqui, aula sobre como aumentar o engajamento no Instagram, aula o manual dos stories, como fazer os seus stories bombar, como cativar o seu público através dessa ferramenta, planejamento de conteúdo, aqui eu conto, assim, muitos dos meus segredos. Ana, como que faz pra ser constante? Como que você faz pra produzir tanto? Como que você fazia pra conciliar no início, quando você fazia tudo sozinha? Enfim, aqui eu conto tudo. Se eu conseguir, vocês vão conseguir também, viu, gente? Então, realmente, tem que ter planejamento, tem que ter organização. E dou dicas pra ter criatividade também, pra se manter constante. Uma aula só sobre a diferença entre cada ferramenta do Instagram, IGTV, feed, stories, reels, live. Como aproveitar da melhor forma cada uma dessas ferramentas. Porque, às vezes, você faz um conteúdo que não foi tão bem, que não teve um alcance legal. E, às vezes, foi porque você não soube se posicionar da melhor forma, né? Será que você tá criando o conteúdo certo, usando a ferramenta certa? Isso
isso é algo que eu falo aqui, né? Como ganhar dinheiro com o Instagram? 10 formas de monetizar o seu perfil. Então, existem 10 formas, gente. Existem até mais, né? A partir dessas, vocês conseguem pensar em outras também formas de ganhar dinheiro com o Instagram. Então, você não precisa ter muitos seguidores, você não precisa ter, sei lá, milhares, milhões, não, de seguidores. Você pode começar agora com seguidores que você tem a ganhar dinheiro no Instagram, e nessa aula eu te conto como. Uma aula muito esperada é essa daqui, o passo a passo de como eu edito as minhas fotos. Aqui eu mostro tudo, gente, detalhadamente. Os aplicativos que eu uso, os filtros, as cores, todos os detalhes. Aí depois temos esse outro módulo aqui, que são as aulas com convidadas. Temos a aula de como driblar os desafios do começo com a Jolene. Ela fala sobre como vencer a timidez, a vergonha. Essa aula aqui, realmente, pra quem tá começando, ajuda a dar uma destravada, assim, que nunca mais você trava. Você vai começar e vai voar, viu, nesse Instagram. Aqui temos a aula de comunicação estratégica com a Leandra Santana. Essa aula é incrível também, te ajuda a traçar um plano, sabe? A ter uma visão mais estratégica pro seu Instagram e alcançar aquilo que você realmente quer. Dicas de fotografia pra Instagram com a Amanda Tavares. Essa aula aqui é muito boa. A Amanda, ela é fotógrafa, trabalha na Sala Criativa, que é uma empresa de marketing, de posicionamento digital. E ela dá vários truques aqui de fotografia. Essa aula é muito boa pra quem fala que não tem equipamento, que não sabe como aproveitar o seu celular. Aqui você vai aprender várias dicas. Depois a gente tem esses bônus aqui, que são lives. Tem a live de como atrair um público fiel com Thaís Schmidt. Live de engajamento e personalidade com Leandra Santana. Como ter organização e constância com Cássia Kawamura. Psicologia das cores com Célia Leite. Essa aula aqui é muito boa, gente. As cores comunicam muita coisa aí no seu Instagram. Como escolher minha cartela de cores, como escolher as cores certas. Como perder a timidez com a Jolene. Ana responde dúvidas sobre feed e engajamento. E essa live aqui com a equipe Apenas Ana, contando os segredos do meu perfil, os bastidores do meu perfil. Essa live aqui tá muito imperdível. E aí tem também o desafio edição de personalidade, que eu fiz no Instagram da Apenas Ana Store, e tá aqui, ó, registrado tudo pra vocês. Tem várias dicas de edição, tá imperdível também. Então é realmente muito conteúdo por um custo-benefício perfeito. Eu falo que é um custo-benefício que vocês não vão encontrar por aí, né? Então é uma oportunidade única mesmo. O curso completo, né? Muita gente falando, esse não é um valor mensal? Não, gente, é o valor do curso completo. É apenas R$219,90. Então, assim, não tem desculpa. Você ainda pode dividir esse valor em 12 vezes, que, se não me engano, dá, sei lá, R$21 e alguma coisa. Tá super em conta por mês. Então, aproveitem, né? Realmente é uma oportunidade que você não pode deixar passar. Você tem acesso ao curso durante um ano. Então, você pode assistir, reassistir. Você pode consultar as aulas quantas vezes você quiser. Você pode baixar os materiais em PDF, ficar consultando no seu celular, anotar. Enfim, é realmente algo, assim, que eu fiz com muito carinho. Eu coloquei, realmente, o meu coração nesse projeto, porque o meu trabalho aqui na internet mudou a minha vida e mudou a vida de muitas outras pessoas. Então, é isso que eu quero que aconteça com vocês também. Eu quero que vocês possam usar essa ferramenta do Instagram pra transformar a vida de vocês e transformar a vida de outras pessoas, né? Seja você influencer ou que tem uma loja, uma marca, que vende algum produto ou serviço. Esse curso é pra você, né? Serve tanto pra esses dois tipos de perfis. Realmente, assim, aproveitem, porque eu contei tudo, né? Eu entreguei, assim, um baú de tesouros pra vocês nesse curso, tá? O link tá aqui embaixo. E não percam, como eu falei, agora que eu sou mãe, eu posso falar essa frase de mãe. Depois não diga que eu não avisei. Agora, o que eu vou fazer aqui é o seguinte. Vou começar a montar um roteiro pra um vídeo, uma aula que eu tenho que gravar daqui a pouco pro Clube da Autoestima. Então vou focar aqui e já volto. Ah, depois eu quero falar mais pra vocês sobre o meu óculos, né, gente? Vocês repararam que agora eu estou usando óculos. Então depois eu falo mais pra vocês aí sobre o meu óculos. Já volto. Pausa aqui nas gravações pra lanchar. Goiaba. Eu amo goiaba, gente. Me contem aqui as frutas favoritas de vocês. Eu gosto de goiaba, maçã, banana. Ixi, agora ficou difícil, porque tem várias. Melancia, mexerica, morango. Ixi, tem várias. Mas goiaba não é a favorita, mas sempre cai bem. Uma coisa que mudou, assim, no meu trabalho depois da gravidez, é que as minhas gravações, elas têm muito mais pausas. Antes eu gravava vários vídeos de uma vez, ficava sem comer, assim, por um tempo. Depois, só que eu ia lanchar. Tipo, eu pegava firme por várias horas. Agora, tá
tá mais fracionado, sabe? Assim, eu gravo um pouco, depois eu paro, respiro, faço um lanchinho, bebo uma água e vou seguindo, porque fica melhor assim, sabe? Então é isso, fiz uma leve pausa aqui pro lanche, até porque já tava na hora mesmo do lanche. E aí eu vou, enquanto isso eu vou assistir algum vídeo aqui no YouTube, alguma coisinha. Já já eu volto pras gravações. Tarde, muitos vídeos gravados por aqui, o cabelo já tá até meio bagunçado, a maquiagem, não, a maquiagem até que tá ok ainda, temos baguncinha aqui na mesa, gravei tudo que eu precisava gravar, agora vou organizar isso daqui, juntar essas baguncinhas. Oi, gente. Nossa, minha maquiagem já tá toda acabada, meu cabelo já tá todo com os fiapos assim pra cima. Mas enfim, depois daquela hora que eu tava organizando o escritório, fui tomar um banho, me arrumei, a gente foi à missa e depois a gente foi jantar lá na minha mãe. Hoje ela fez panqueca. Gente, a receita de panqueca da minha mãe é simplesmente maravilhosa. Uma próxima vez que ela for fazer, eu posso até gravar pra compartilhar a receita com vocês, viu? Porque pinça num trem que fica bom. Toda vez que ela faz essa receita, a gente acha a coisa mais boa do mundo, sabe? Porque realmente é uma receita que fica muito gostosa. Agora, eu tô aqui, ó, fazendo uma massagem nos meus pés. O Gabriel tá ali na cozinha com uma função. O que aconteceu? A hora que a gente chegou aqui em casa, gente, tinha um monte de formiga na cozinha. Tipo assim, um monte. Uma loucura. E assim, elas apareceram do nada. Não tinha nada, assim, de, sei lá, de comida, de açúcar, nada. Elas apareceram do nada. E aí o Gabriel tá ali na função de exterminar as formigas. Ah, eu fiquei de falar pra vocês mais sobre o meu óculos, né? Só que eu acho que o vlog já ficou muito longo. Amanhã acho que eu vou vlogar mais pra vocês. E aí eu posso falar mais sobre ele, mostrar mais detalhes, por que que eu tô usando, quais os benefícios, qual modelo, de qual ótica. Enfim, depois eu falo tudo pra vocês, tá? Porque esse vlog aqui já ficou grande demais. Daqui a pouco eu vou tirar essa make e preparar pra dormir. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Se o Instagram acabar um dia, o seu conteúdo ele não pode acabar, né? Transmita a sua personalidade.